Na aventura de hoje, o bebê aranha vai estar fazendo muitas manobras esquisitas com seu kart. Então seu pai, para tentar protegê-lo, vai promover uma corrida entre os dois. E se um vencer, vai ser uma vantagem. Se outro vencer, outra vantagem. Bora ver quem vai vencer essa corrida assistindo o vídeo até o final. Bora! Filho! Que isso, filho? Para de... Ah, meu Deus! Filho, você vai morrer, garoto! Para com isso! Ai, droga! Olha só como eu tô voando alto, bicho! Ai, ai, ai! Para com isso, filho! Papai, eu sei fazer... Ah! Olha só, filho, eu falei pra você tomar cuidado ao andar com esses karts que você tá andando por aí. Eu tô tomando muito cuidado, quer ver? Ô, filho! Tá rindo, tá rindo. Olha como é que tu fica dirigindo um kart, filho. Atrapalhado, senhor. Tá, para de rir de mim, vai ficar sua. Eu tô doido pra ir naquela formatura da escola. Qual formatura? Unimed. Unimed? É o Clube Med, seu burro. É Clube Med, para de falar assim de mim, é Unimed. Yeah! Uou! Só o papai consegue ser o melhor no kart. Ai, nervoso. Ah, é? O melhor? Eu quero fazer uma aposta. O senhor vai pagar o Clube Med ou não vai pagar? Eu não vou pagar essa preula de formatura, de viagem de formatura nenhuma. Você não tá merecendo porque você tá passando na escola só com média 6 e 6,5. Ah. Ah, Clube. Pai, eu tive uma ideia. Já que você se diz bonzão no kart, se eu vencer uma corrida, o senhor poderia pagar o Clube Med pra mim. Sério? Ah, deixe-me pensar. Mas eu acho que você não é tão bom, não. Ah, não vem. Olha só, eu aceito sua disputa até porque você é impossível de vencer de mim, porque eu sou muito melhor do que você. Então, olha só, vamos apostar uma corrida daqui, lá da estrada, até lá na bolinha, no final do mapa. E quem vencer, se eu vencer, você para de andar desse kart. E se você vencer, eu pago sua viagem de formatura. Mas eu posso, se você pagar a viagem, eu posso continuar andando de kart? É claro. Tá bom, aí. É, galera, parece que o Homem-Aranha ficou numa sinuca de bico com seu filho. Agora vamos torcer pro bebê ganhar, porque tadinho, ele quer andar de kart, né, pessoal? Bora ver isso daí. Tá, filho, olha só, agora nós vamos ter que estacionar o nosso kart aqui pra gente fazer a revisão deles aqui. E eu vou ficar lá dentro enquanto você fica aí fazendo a revisão dos karts. Tem que olhar roda, freio, óleo e água. Ai, óleo? É. Bom, vou ficar aqui agora e você faz a revisão. Bom, ele me deu isso pra poder agora sabotar o kart dele. Ainda bem que ele foi lá dentro tomar água. E eu vou fazer umas modificações. Vou jogar os celulares pra explodir, caso tudo dê errado, né? E daí eu vou pegar aqui também minha arminha e vou dar um tiro nesse pneu. Que cacete? Dá um tiro no pneu. Pronto, murcho. Murcho, esses dois murchos está bom. Agora eu vou tirar um pouco do torque dele pra ele ser um kart bem lentinho. Deixa eu fazer uma animação diferente aqui. Eu vou aqui, ó. Vou aqui, mexer aqui, a minha espátula do siriguejo. Olha lá, tá pegando fogo, bicho. Quando ele correr, isso vai explodir. Se ele ganhar de mim. Pronto, tá todo sabotado. E por último, no toque grande finale. Isso daqui, ó. Pronto, vai deixar bem fedido. Ai, ai, ele vai ficar com o caixa bem zoado. Meu Deus, mas se ele chegar aqui perto, vai explodir, eu acho. Pronto, agora o meu tá pronto. Filho, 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 já tá pronto. Ué, você pintou meu carro de vermelho? Ih, de branco e depois de vermelho. É pra dar sorte. Ah, tá. Tá, filho, então vamos começar a nossa corrida, vamos? Vamos, pai, até a bolinha. Ah, estranho, esse carro tá lento. Vem por aqui, ó, vem por aqui, ó. Sai por aqui, ó. Não viu nada. Sai por onde? Aqui, ó, essa rampa dali, ó. Pronto, tô aqui, ó. Sai, filho, tô aqui. Deixa, pai, eu vou sair, o filho vai sair. Anda, filha! Nossa senhora! Tá, filho, vou ali pro portão ali do negócio e a gente vai postar uma corrida super divertida. Eu amo correr! Yeah! Uau, uau! Uau, esse carro tá estranho, filho! Você mexeu em alguma coisa? Claro que não, eu botei gasolina de avião nele, igual o Renato Garcia. Ah, sério? Ele fez isso? Botou gasolina de avião no carro? Esse vídeo eu quero ver. E deu o quê? Deu, não sei, eu não assisti essa... Filho, fala direito, filho. Você tá igual um lesado, filho. Acorda. Eu não sei, eu não assisti esse vídeo. Você quer que eu assista esses vídeos? Eu só assisto o vídeo do Danilo Crespo. Esse é bom.
Vai, filho. 3, 2, 1 e vai! Ihá! Papai, eu vou correr agora. Olha o Danilo Crespo chegando atrás de você. Quem vai correr sou eu. Corrida incrível. Uou, tem que subir aqui, besta. Incrivelíssima, incrivelíssima. Quase que eu caí da pista. Meu Deus, foi a maior sorte cuidado, da minha vida. Cuidado, papai, pra não cair. Cuidado. Uhul, easy. O moleque easy, vindo, boy. O moleque vindo com toda a bola lá atrás. Eu tô vindo com raiva nos olhos. Nossa senhora, vai. Você não é muito bobo. Vai, filho. Eu vou te passar. Vai nada, papai. Nunca conseguirá. Lógico que eu vou. Volta aqui. Esse caixa tá sabotado, não é possível. Ele tá muito diferente. Claro que não, papai. Ai. Esse kart não era assim, filho. Claro que era. Cadê você? Eu tô até te esperando agora. Não tem que esperar, não. Tem que tentar ganhar a corrida, animal. Não sou cachorro, pai. Não sou cachorro. Tá bom, maluco. Volta aqui, filho. Bati. Bateu, bem feito. Toma, trouxa. Yes. Filho, eu acho que a nossa... Nossa! Meu Deus! Yes! Eu vou vencer essa corrida, meu filho é um imbecil! Não! Meu carro explodiu! Ai, meu Deus do céu! Eu tô vencendo! Filho, acho melhor a gente mudar a trajetória da corrida, hein? Tá muito longe, hein? Já tá quase dando tempo aqui! Vou vencer, seu otário! Nossa senhora, ele tá muito lá atrás! Sai da frente, vagabundo! Eita, caramba! Caramba, eu vou vencer! Meu filho é muito ruim! Easy! Ai, caraca! Vai! Meu filho é muito ruim, pai! Venci! Eu tô me perdendo! Agora você nunca mais vai andar de kart! Papai, você quebrou meu super kart! E agora tu vai tomar jeito, garoto. Vai ficar de castigo por 3 semanas. Toma. Eu quero ir pra médio, papai. Tu não vai pro médio, porcaria nenhuma. Vai estudar, seu vagabundo. Tá ok? Toma, volta aqui. Toma, garoto. Galera, a nossa aventura chega ao fim. Eu achei bem cringe, bem estranho, mas eu espero que vocês tenham curtido. Se vocês curtiram, vai deixando seu joinha nesse vídeo. Tamo junto. Lembrando, tem 3 vídeos super legais todos os dias aqui pra vocês assistirem. Então, fica ligado. Até a próxima. Tchau. Thank you.